é o que está. Boa noite a todos. Me chamo Joelton Freire, sou regente assistente da Orquestra Jovem da UFCG, um projeto do nosso professor Luiz Passos, né? Uma orquestra formada por alunos de extensão, e quero agradecer a ele mais uma vez pela oportunidade que ele me deu de reger essa orquestra e agradecer desde já a presença de todos aqui. Falando bem rapidinho das peças, a primeira vai ser o Moresque, uma peça bastante divertida, cheio de humor. E a segunda peça, eu acho que quem está com o programa já viu. Eu vou falar um pouquinho, porque eu acho que você já conhece. Tá bom? Então, bom concerto a todos.